Olá, meu DNA! Eu e você somos um. Hoje sei que os órgãos e sistemas do meu corpo equivalem a 1000 galáxias existindo dentro de mim e que a doença no corpo físico resulta da projeção das histórias vividas nesses mundos, cujos registros são de dor, tristeza e sofrimento. Veja como estou me sentindo. Tenho uma desordem funcional chamada bruxismo, que se caracteriza pelo ranger ou apertar dos dentes durante o sono, e que recebe o nome de briquismo, quando se manifesta durante o tempo acordado. Essa disfunção pode estar ligada a fatores genéticos, situações de estresse, tensão e ansiedade, a problemas físicos de oclusão ou fechamento inadequado da boca, a refluxo do ácido gástrico ou a medicamentos antidepressivos. Sei também que a minha doença tem origem nos meus 7 corpos e que pelo entrelaçamento quântico com os universos paralelos e a árvore genealógica, se manifesta em mim hoje pela lei física de ação e reação, produzindo sintomas como ranger ou apertamento dos dentes, com desgaste prematuro do esmalte e exposição da dentina e camadas internas, aumentando a sensibilidade e podendo provocar o amolecimento dos dentes. Dores mandibulares no rosto e na região do ouvido, com estalos durante a abertura e fechamento da boca. Músculos do rosto cansados ou tensionados e dores de cabeça. Desequilíbrio no sistema estomatognático, que realiza a função de sucção, mastigação, deglutição, fonoarticulação e respiração. Nos casos mais graves, podem ocorrer problemas ósseos na gengiva e na articulação da mandíbula. Vou apagar agora, em todos os órgãos, a marca da lágrima, que vem dos estados de dor e sofrimento no presente e que programa o sofrimento das gerações planetárias futuras. Vou apagar também o DNA da sombra, que contém os códigos de hereditariedade universal presentes na borda da terceira dimensão, com os registros e sequelas da linha do tempo universal negativa. A partir dessa consciência, vamos viajar em dobra espacial ao universo sideral, onde peço permissão ao guardião desse universo para usar o DNA das cores necessárias ao meu tratamento, que se combinam na cor branca, na fração micromilesimal de 0,001 e entram pelo meu chakra coronário, passam pela minha glândula pineal e alcançam a 9ª camada do meu DNA, com as funções que vou repetir em voz alta. Azul, como analgésico das dores e redutor das crises, como regenerador celular e dos órgãos do sistema estomatognático, como eliminador de excessos energéticos e equilibrador do sistema nervoso central e periférico, reduzindo o estresse, frustração e tensão. Verde, como antisséptico, anti-infeccioso e anti-inflamatório, como relaxante dos músculos do sistema estomatognático, restabelecendo sua função normal. Laranja, como energizador, atuando na recuperação de fissuras dentárias e de fraturas ósseas decorrentes do bruxismo. Vou conectar agora as regiões do meu corpo afetadas pelo bruxismo aos universos paralelos positivos, retornando do universo ao contrário
para o universo presente, corrigindo a polaridade das minhas partículas flutuantes, restabelecendo o equilíbrio do meu corpo, da minha mente e do meu espírito. Obrigada pela oportunidade do tratamento.